corrida, Valência. Sabemos que a gente não fez um grande jogo, como esperavam a partida da gente, mas sabemos que seria um jogo difícil e o resultado foi o que mais importou, foi um empate que pode nos ajudar bastante no jogo da volta. Esperamos fazer um grande jogo e um grande resultado, sair classificado. A gente sabia que hoje era difícil esse jogo contra a Ferroviária, então a gente veio no intuito de fazer um grande jogo. O importante foi que a gente teve força para reagir no final, mas a gente sabe que foi um pouco abaixo, a gente tem muito que melhorar, mas o importante foi não perder. Então a gente fez um grande jogo, espero que na quarta-feira nossa torcida possa comparecer em massa e nos ajudar para a gente conseguir essa classificação.